sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui em nosso canal. Eu sou o Guabá do canal Horsepower Pro e hoje estou aqui muito feliz para falar de uma das coisas que eu mais gosto, que é sobre as principais lendas do nosso esporte, como vocês podem até ver por aqui. Eu sou um grande fã de tudo isso, colecionador de revistas, e hoje eu deixei elas aqui numa ordem muito especial. Temos ali 5 capas e em cada uma delas os caras que eu quero falar aqui hoje, que na minha opinião são os 5 melhores atletas da época dos anos 90 que não ganharam o Olímpia. Sabemos que os anos 90 tivemos 3 reis, por assim dizer. Tivemos no início da década Lee Haney ganhando os primeiros anos, depois do meio, né, em diante, Dorian Yates e depois Ronnie Coleman. Então eles não estão nesta minha lista daqui, porque nesta lista eu quero falar os caras que deram trabalho para esses campeões. Os caras que para muitos foram Mr. Olympias, né, não coroados. Então eu fiz uma lista aqui hoje de 5 nomes de caras que deram muito trabalho para os campeões da época e que marcaram a história do nosso esporte, que carregam fãs pelo mundo inteiro até hoje, que motivam muita gente, que inspiram muita gente. Então com certeza são atletas que motivaram gerações, principalmente aquela época, e daqui por diante, porque a intenção desse vídeo é justamente esta: resgatar a história, transformar ela em algo que as pessoas possam estar lendo, escutando, vendo e se motivando, porque esses caras têm história para contar, esses caras têm seus méritos, e é isso que a gente vai falar hoje. Então vamos falar um pouco desses 5 titãs que não têm um título de Mr. Olympia, mas que em alguns anos com certeza tem gente que diz que merecia. Então vamos lá. Começando pelo Shawn Ray. Shawn Ray é um dos atletas mais baixos e mais leves dessa lista. Porém, isso não deixa ele sendo inferior de ninguém. Ele tem um recorde incrível de participar dentro da década dos anos 90, de todos os anos, de todas as edições, dos anos 90 até 1999, ele ficou dentro do top 5 em todos. Ele não ficou em nenhum desses anos, desses 10 anos, fora do top 5. Então isso mostra o nível do atleta. Na minha opinião, a gente pode já avaliar o físico dele como um todo, e é difícil apontar defeito. Tanto de frente, de lado, de costas, ele tinha um físico muito estético, muito harmonioso, era um dos poucos que ainda conseguia fazer vácuo, né? Mesmo sendo um super pesado, não tão pesado quanto os outros, como o Nasser, por exemplo, de 140 quilos, mas ele sendo um atleta assim de peso e altura mediana, né, comparados com os tempos atuais, ele não se encaixa no 212, nem é tão pesado quanto os mais pesados. Então ele fica no meio termo ali. A sua faixa mais ou menos de peso era entre 102 quilos, por aí ele competia em volta de 102, um pouco mais de 100. A sua altura de 1,65, então era um cara relativamente baixo, né? A gente vê na história, a maioria dos campeões tinham mais de 1,70m, mais de 1,75m. Então ele foi um baixinho que deu trabalho para os caras. Costumavam até falar que ele era um pincher, um chihuahua, em meio aos Rottweilers, os Bulldogs da época, porque os caras eram realmente a era freak, a era dos pesados. Mas ele conseguiu marcar o seu nome na história por conta de ser um cara inteligente, treinava certinho, não tinha erros nos treinos dele, não tinha falha, e o físico dele não apresentava falhas, não aparentava ter excesso, não aparentava ter marcas de aplicação local. Então é um cara que realmente merece o respeito, e ele ficou marcado com certeza na história, e até hoje é um comentarista, faz parte do Olympia, está em diversos meios de comunicação, ele é um perfeito comunicador, um cara que sabe se expressar muito bem, tem uma análise muito crítica de tudo que está acontecendo e já aconteceu no cenário. Então não é à toa que ele está no patamar onde está hoje do meio da comunicação. Ele é aposentado do esporte, mas vive ainda o esporte, então ele tem o nosso respeito. O segundo da lista, ah, quem não gosta desse cara? Eu acho que não existe hater em relação a Kevin Levrone. Kevin Levrone já participou de várias edições do Mr. Olympia também, assim como o Shawn Ray. Ele participou na era dos anos 90 de 8 edições do Mr. Olympia, sendo elas 4 ele ficou em segundo lugar. Ele tem 4 medalhas de prata do Mr. Olympia, então é um cara que tem nosso total respeito. Ele trouxe aquele padrão de braço, literalmente bazuca de braços, muito similar ao padrão que o Phil Heath trouxe. Geneticamente são parecidos com termos assim de volume, proporção e definição dos braços. Os dois carregam, a gente pode até comparar uma foto com outra, os braços do Kevin Levrone com o do Phil Heath são muito parecidos, antebraços, tríceps que pulam para fora, né? No mais musculoso deles, chamam a atenção demais. Então o Kevin Levrone é um cara que todo mundo gosta. O Kevin Levrone é um cara que trazia pro palco, no semblante dele, a garra, a vontade de vencer.
ele que deixou também muito mais popular ainda no nosso meio as músicas do Creed, as apresentações dele são épicas, sempre com uma música suave, com um momento de agitação, o mais musculoso dele de lado, é uma marca registrada, e algumas estatísticas dele aqui, ó, pra galera ficar ciente mais ou menos de como ele era em relação aos demais e os atuais, o Kevin tinha 1,80m, e competia na faixa de 105, 106 quilos, não era também dos mais pesados. Os mais pesados a gente considera de 120 em diante. Então é um físico interessante, um físico que não era dos maiores, mas também conseguia mostrar, causar aquela ilusão que era um freak, porque ele tinha braços tão grandes, ombros tão grandes, que aquilo chamava muita atenção dele. Eu acho que um ponto negativo do físico dele é que ele não conseguiu acompanhar Ronnie Coleman, Dorian Yates, desenvolvimento de costas, o dorsal dele não era tão largo, não era tão denso, então acho que foram esses os fatores que o impediram de vencer esses adversários. Ele ficou duas vezes vice do Ronnie Coleman e duas vezes vice do Dorian Yates, então esses dois campeões podem ter com certeza a vida marcada pelo Kevin Levrone também na bota deles. O terceiro que eu quero falar é o Flex Wheeler, o rei da simetria, o sultão da simetria, um cara que, ó, a gente pode dar uma salva de palmas para ele pelo que ele representa, pelo que ele representou e pelo que ele ainda faz no esporte. Todos sabem do problema que ele teve, ele perdeu a perna e mesmo assim ele se reergueu, se levantou, tá fazendo tudo possível para continuar fazendo o que gosta. Então ele foi um atleta incrível, incrível, e continua sendo um grande representante do nosso esporte, um cara que traz no seu físico, no seu semblante, o amor, a paixão pelo que faz. Como um atleta, ele foi incrível, ele trouxe um físico lindo, todo mundo gostava de ver ele competindo, porque ele tinha classe, ele tinha braços gigantes, ele tinha a silhueta perfeita que todo mundo queria ter. As pessoas, quando pensam em bodybuilder, eles imaginam um cara com braços grandes, cintura fina, tudo alinhado, tudo perfeitinho, parecendo um bonequinho, e ele era esse bonequinho, era um cara com uma silhueta, com contornos, com um condicionamento de primeira, e é um cara que chegou incomodando desde o seu primeiro Olímpia, em 1993, onde ele já chegou ficando em segundo lugar. Feito importante como esse que Kevin Levrone conseguiu na sua estreia, que ele ficou em segundo lugar no Mr. Olympia também em 1992. Então são dois caras que chegaram com tudo no Mr. Olympia logo em sua estreia. O Flex tinha 1,70m, tem 1,70m e competia com 106 quilos, assim como Kevin Levrone. Não era dos mais pesados, mas conseguia brigar de frente contra os pesos pesados. É incrível as marcas que esses atletas conseguiam, eles competiam o ano inteiro, eles participavam, diferente dos atuais que competem uma, duas vezes no ano, é Arnold, é Olímpia ou é só Olímpia, esses caras competiam o ano todo. Eu tô falando aqui só de resultados dos melhores momentos deles no Mr. Olímpia, mas a Wikipédia dos caras é uma enxurrada de competições, eles competiam às vezes 10 vezes ou mais. Então eles estavam sempre pondo o físico à prova, e eu deixo uma pergunta, será que isso não era um diferencial? Será que o fato de eles estarem sempre em dieta, sempre fazendo preparações, sempre finalizações, será que isso também não fazia com que o shape deles tivesse mais densidade, mais maturidade? Porque é o que falta no físico dos caras que hoje só competem uma ou duas vezes. Se ele errar uma vez, errou. Ele se prepara só uma vez no ano, então se ele errar essa, ele vai se apresentar mal. Então os caras, eles tinham um feeling muito mais apurado sobre o que estava acontecendo no físico deles, porque eles competiram no início do ano, competiram no meio do ano, competiram na véspera do Olímpia, então era muito difícil eles errarem no Mr. Olímpia, porque eles viram como o corpo deles estavam respondendo até a chegada do Mr. Olímpia. Então por isso a gente conseguia ver todos os atletas do top 10, top 6 principalmente, bem condicionados. A gente não via esses caras errar, porque eles estavam com o corpo no controle deles, eles não deixavam errar, eles não deixavam extrapolar o off. Sem contar, né, pessoal, que eu acho que a mentalidade dos atletas dos anos 90 era muito mais faca na caveira, era muito mais sangue nos olhos do que os caras de hoje. Porque os caras de hoje têm seus trabalhos, suas obrigações, têm as mídias sociais, têm que produzir conteúdo, e muitos são jovens, ainda não atingiram a mentalidade ainda de um atleta de ponta que precisa. E os caras daquela época, era o esporte tudo ou nada, eles tinham que vencer, eles tinham que lutar, eles tinham que fazer aquilo, porque além da paixão, era o trabalho deles. Não tinha patrocinadores igual tem hoje, eram poucos os que tinham, e os que tinham era um ou outro. Hoje os caras da atualidade têm patrocínio para tudo, entra dinheiro de todos os lados, então eles não se preocupam hoje mais tanto quanto treinar ao limite, fazer o cardio ao extremo,
apertar a dieta ao máximo quanto os caras dos anos 90, que, na minha opinião, é a maior escola do bodybuilding, e a gente lamenta não ver mais a qualidade que os caras tinham naquela época. Mas, voltando pro assunto, voltando para o tema, Nasser El-Sambari. O professor, o atleta de óculos, o semblante, a figura dele é marcante, porque ele sempre com aquele visual sério, cara fechada, um óculos no rosto, ele treinava até de óculos, só não competia de óculos, mas ele é um cara intelectual, falava vários idiomas, várias profissões, e por isso era chamado de professor. Dos pesados, era um dos mais pesados aqui. Ele competia com 140 quilos, isso é muito peso, bem definido, cheio, denso. Ele, em 1997, bateu de frente com Dorian Yates. Mas esse bateu de frente foi realmente uma colisão. Os dois confrontaram de uma maneira muito igual para igual. Foi um ano, um dos mais controversos, um dos que gera mais debate até então, porque muitos disseram que Nasser merecia ter vencido Dorian em 97. A gente pode comparar algumas imagens aí, principalmente nas de duplo bíceps. A parte frontal do Nasser, na minha opinião, estava imbatível realmente naquele dia. Eu acredito que o Dorian venceu ele nas outras poses, de lado, de costas principalmente, porque o Dorian de costas, difícil, na sua época, no seu auge, não era batido por ninguém que estava competindo ao lado dele. Era muito mais densidade muscular, muito mais maturidade, muito mais detalhamento, um glúteo mais sólido, mais fibrado, posteriores marcantes. O que atrapalhou realmente o Dorian eram os braços que foram lesionados, né? Já no físico do Nasser, a gente via braços completos, cheios, bíceps com pico enorme, então por isso faziam com que as poses de frente, além de o Nasser ter uma cintura mais bonita, um abdômen mais simétrico, o bíceps dele, totalmente simétrico e inteiro, fazia com que a pose de duplo bíceps do Nasser fosse muito superior ao Dorian, que estava lesionado, estava abatido. Mas, na minha opinião, no restante das poses, e também pelo nome que o Dorian representava ao esporte, era um campeão em ascensão, e tinha mais ou menos a política, né, no esporte, de que aparentava que os dirigentes, os árbitros, queriam ver legados, queriam ver atletas conquistar Olímpias por mais vezes. Então, na dúvida, dois atletas muito bons, o cara que já é Olímpia tem mais peso. Essa é a minha opinião, queria saber a sua também. Mas Nasser foi um cara incrível também. Teve um ano curioso que eu quero até buscar informações sobre isso, e se você tiver essa informação, deixa aqui nos comentários. Analisando na biografia do Nasser, no histórico competitivo dele, em 1996 ele foi desqualificado. Eu quero procurar essa informação e saber por que ele foi desqualificado, ou se isso significa que ele não pontuou. Eu não sei se ele saiu no meio da competição, ou se ele foi punido por alguma coisa, mas ali, tem tipo 1996, Mr. Olympia, e aí em vez de ter uma posição, tá a palavra desqualificado. Então eu vou procurar isso, que é um fato interessante, e você que gosta de história do esporte, tenho certeza que vai ficar interessado em saber isso também. Então vamos pesquisar junto isso aí mais pra frente. O Nasser, nos anos 90, competiu 5 vezes no Mr. Olympia, 6 com essa que ele foi desqualificado, e nessas outras que ele pontuou, ele ficou no top 5 também. É um dos caras que mais ficou no top 5, incomodando os caras, dando trabalho, e o seu vice-campeonato em 1997, sem dúvida, ficou marcado na história. E agora, no fim dessa lista, eu trago um dos maiores rivais do Ronnie Coleman, e na minha opinião, de todos esses caras, um dos que tinha o maior potencial para chegar no Ronnie Coleman, mas ele não conseguiu. Ele, na minha opinião, não conseguiu chegar no máximo do físico dele. Ele tinha estrutura, ele tinha altura, ele tinha potencial genético, mas muitos dizem que ele não tinha a mentalidade que o Ronnie, que o Dorian tinha. Ele era meio baladeiro, mulherengo, sabe? Tipo, jogador de futebol que chega atrasado no treino, que falta no treino porque foi em chácara, foi em balada. Ele era da noite também. Ele adorava Las Vegas, porque Las Vegas é onde tudo acontecia. Então, talvez, não quero dizer que sim, mas talvez tenha atrapalhado um pouco dele. O foco de um atleta de ponta, vocês sabem que é a coisa mais importante que ele tem na preparação. A motivação vem e vai, mas se você tem foco, se você tem disciplina, você faz o que é para ser feito todos os dias. E o talvez isso foi uma coisa que atrapalhou o Chris Cormier, porque ele tinha cintura, ele tinha bons braços, ele tinha boas pernas, o físico inteiro dele no geral era muito bonito, era estético, era 1,77m e aproximadamente 115kg. Então imagine o shape dele com 125, 130, nossa, ia ser incrível ver ele batalhando contra o Ronnie Coleman. Ele ficou 5 vezes no top 5,
dentro dos anos 90. Nos anos 2000, que daí já é outra era, ele continuou empurrando os caras, mas aí dos anos 2000 em diante já entrou Jay Cutler na cena. E ele entrou, né, o Jay Cutler entrou nos anos 90, estreando em 1999, onde, se eu não me engano, ele ficou com a 14ª ou 15ª colocação. Essa colocação parece ruim, mas vai ver como é que tava o shape dele nessa época. Tava muito bom, mas muito bom mesmo, pra você ter uma noção do nível do line-up de 1999. Até os últimos colocados estavam muito bons. E essa é a magia dos anos 90, meus irmãos. Atletas incríveis, grandes nomes. Eu escolhi só 5, poderia ter colocado alguém a mais, então eu queria que você completasse a minha lista aí. Você acha que eu poderia trocar um desses nomes por algum outro atleta? Complete aí nos comentários algum outro atleta que você acredita que também foi um dos melhores dos anos 90. Eu até me estendi demais por aqui, vou ficando então, até a próxima, espero que vocês gostem desse vídeo. Se você gostou, deixa o like aí, me apoie para que eu apareça mais vezes aqui na Integral TV. Grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima.